vice-secretária-geral da ONU, Amina Mohamed, acredita que o papel das mulheres em cargos de liderança é fundamental para o futuro do Níger. A vice-chefe das Nações Unidas liderou uma visita conjunta da ONU e da União Africana, que incluiu altas funcionárias das duas organizações, bem como a enviada especial da União Africana para Mulheres, Paz e Segurança, Binetta Diop. Um dos principais focos da viagem de 2 dias foi a participação das mulheres e a liderança na prevenção de conflitos, incluindo o extremismo violento. A situação de segurança no Níger piorou desde 2015, quando o primeiro ataque foi lançado por extremistas do Boko Haram em Difa, no leste do país. Um ataque que deslocou cerca de 300 mil pessoas, a maioria das quais mulheres e crianças. O número de pessoas que precisam de assistência humanitária atingiu 2 milhões e 300 mil pessoas em 2018. O Níger é um dos 10 países que fazem parte do plano de apoio da ONU para o Sahel. Da ONU News em Nova York, Alexandre Soares.